Fala pessoal, vim aqui falar um pouquinho dessa competição que vai rolar lá no Equador. Uma competição que ela foi parada no meio do caminho por conta da pandemia. E aí agora sim a gente vem jogar essa final. Uma final importante, um novo ciclo se iniciando no cenário, né? Com grandes garotos, né? Oportunidade para alguns, outros garotos que já competiram, né? Dessa liga. Uns garotos mais experientes, e aí eu vim mesclando com essa garotada. Experiência única para cada um, né? E expectativa muito grande de chegar lá, fazer um grande trabalho e vencer, é o que a gente precisa, para a gente começar já aí o ano depois dessa pandemia com esse grande título. Fala galera, aqui quem fala é Teleco, goleiro da Seleção Brasileira Sub-20. Depois de um tempo parado, muito feliz em poder voltar à Seleção Sub-20, poder rever alguns amigos que eu tenho aqui no Rio e poder voltar a sentir esse prazer, né, que é de representar a nossa nação. Sempre uma alegria muito grande e muito feliz por poder voltar, né? Sempre, cada convocação, a gente sabe que é difícil estar aqui, é muito trabalho por trás disso. Então, mais uma vez, ressalto a alegria de estar aqui vestindo essa camisa. Primeiramente, quero agradecer a Deus, né, por estar aqui no Rio de Janeiro treinando com a Seleção Brasileira Sub-20. E primeiro a toda a minha família, né, que está lá na torcida. Sou muito gratificante por mais oportunidade. E que Deus nos abençoe em mais uma batalha. E vamos junto, aqui é Brasil, rapaziada. Fala, rapaziada. Quem está falando aqui é o Balinha, atleta da Seleção Brasileira de Beach Soccer Sub-20. Muito feliz em estar com esse novo ciclo, esse novo grupo. Espero que coisas melhores virão para o nosso beach soccer brasileiro, que é muito importante, e sabemos da importância desse símbolo aqui, que é o Brasil. Muito feliz em estar de volta e espero representar bem a nossa seleção. Fala pessoal, aqui quem fala é o Ronaldo, atleta do Botafogo Beach Soccer da Seleção Brasileira de Beach Soccer Sub-20. Estou muito feliz pela oportunidade de retornar aqui para os períodos de treino com a Seleção Brasileira. Pode ter certeza que não vai faltar dedicação, foco, força e muita fé que nós iremos substituir esse momento que nós estamos vivendo. Fala rapaziada, beleza? Aqui é o Ryan, atleta do Vasco da Gama e da Seleção Sub-20. Queria estar aqui para agradecer pela oportunidade de estar aqui pela Seleção Sub-20 novamente. Fico muito feliz com essa oportunidade mais uma vez. É um orgulho estar aqui. É isso, vamos junto rapaziada, tamo junto. Fala pessoal, aqui é o Gustavinho, atleta da Seleção Brasileira. Estou muito feliz com essa volta, né, com esse novo ciclo aqui na Seleção. Minha última passagem foi em 2019 e depois disso teve toda a pandemia aí. E a gratidão enorme estar voltando à Seleção. Estou muito focado, estamos muito focados para vencer essa competição aí que vem pela frente. E peço todo o apoio aí do povo brasileiro para que a gente possa sair com essa vitória. Valeu, um abraço. De alegria, gratidão, muito feliz de estar retornando à Seleção Brasileira, ciente da nossa responsabilidade, nosso compromisso em recolocar a bandeira do Brasil no ponto mais alto. Expectativa melhor possível, eu sei a qualidade do grupo de jogadores que a gente tem, estou muito confiante, sabemos que vamos encontrar um ambiente muito difícil lá no Equador, mas vamos nos preparar para representar da melhor forma possível a nossa bandeira. E nós fizemos um banco de dados, assim, com característica de vários jogadores. Nós temos hoje 36 jogadores listados, que a gente tem possibilidade de chamar a qualquer momento. Sabemos que a escola brasileira é muito solicitada, temos muitos jogadores de grande valor
que estão atuando fora do Brasil, mas nós sempre vamos tentar montar uma seleção bem forte para que a gente possa manter o nosso nível de tradição nesse esporte. Todas as atividades da seleção brasileira, treinamento aqui no Rio de Janeiro, em Copacabana, visando as próximas competições. Isso é muito importante para a modalidade, o desenvolvimento da modalidade. Isso mostra que a Confederação, junto com a CBF, tem feito um bom trabalho. Acreditamos nesse novo ciclo e nesse novo ciclo me sinto um privilegiado, sendo um dos mais velhos, um atleta mais velho da seleção nesse momento. Fazer parte desse grupo é importante não só para mim, mas para todo o contexto histórico, mas também pensar na evolução, no crescimento da modalidade. Isso mostra que a Confederação junto com a CBF está preocupada no desenvolvimento na modalidade, nos novos talentos, na descoberta desses novos talentos e trabalhar esses novos talentos. E para mim, estar nesse novo ciclo é importante e eu tenho certeza aí que será um novo ciclo vitorioso. Fala pessoal, é uma honra poder estar retornando diante desse novo processo. Agradeço toda a confiança da nossa comissão, do nosso novo treinador. E é um privilégio poder estar em busca desses nossos novos objetivos em prol do nosso retorno aí, né, do cenário mundial. Estou à disposição para poder estar nos representando da melhor forma possível e é uma honra poder estar vestindo a camisa da seleção brasileira. Fala galera, muito feliz com mais essa convocação, de estar representando mais uma vez nosso país, nossa família. Os treinamentos estão muito bons e esperamos fazer com esse novo ciclo aí, começar com excelência em busca dos nossos objetivos juntos, foco, comprometimento, determinação, isso não vai faltar. Então, grato pela oportunidade e esperando aí coisas muito boas nesse futuro próximo aí. Tamo junto, grande abraço. Falando aqui é o Datinha, hoje começa um novo desafio, né? A seleção brasileira com um novo treinador, novas ideias e agradeço a Deus estar aqui de novo com mais uma convocação. Agora é treinar forte, ver o que o professor tem para passar para nós e ver até onde a gente vamos com essa nova seleção, novos jogadores. E eu estou muito feliz de estar aqui representando o meu estado, minha cidade e estar representando essa nação que é a seleção brasileira. Oi pessoal, falar aqui um pouco desse início de trabalho, né? E a gente tem colocado no nosso dia a dia, na nossa cabeça, que é tempo de trabalhar e colocar o Brasil no lugar que ele deve estar, né? No topo. Então é momento de trabalho, a gente vai procurar fazer aquilo que o professor Marco Otávio vai pedir, né? Tentar entender um pouco do trabalho, o jeito dele de jogar. E um foco é único, né? Colocar o Brasil no topo novamente e é momento de trabalho. Falar pouco e trabalhar muito.